assim. Calma. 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 Que assim todo mundo vai conhecer todo mundo. Não vai ter erro, é só olhar o vídeo. Né, Marcos? Pois é, tem que fumar você também, viado. Isso aí. Nosso coordenador Leonardo, aqui mais um clube do Celta Clube. Filmar os caras. O Luciano já ficou bravo já, que ele não gosta de aparecer nas filmagens. Tem que aparecer o Marcão. O Marcão não apareceu nenhum até agora. Beleza, pronto, cerveja. Muito bom, muito bom. Nosso grande amigo Jefferson, é sempre nóis. Presente aqui. O negócio é meter a câmera na cara, assim, é. Filmar o rapaziada aí, ó. Mostrar a cara desse indivíduo. Nosso amigo Rodrigo aqui também tá fazendo filmagens. Fala, Tito. Opa! Vamos lá, Tito. Vai, Corinthians! Corinthians! Com quantos carros nós contamos hoje, coordenador? Acho que 24. 24, número 25. Ah, tá, melhorou um pouquinho o número. O número que faltava. Tá bom. Falando nisso, vocês conversaram com ele? Não, mas nada a ver, ele podia ter vindo, né? Podia ter vindo. Se você fizer caô.
Tô tendo problema.